de estudar a nossa Lagoa Azul. Aquele compartimento todo que começa lá do lado do Massaguaçu, Getuba, vira por cima do morro e vira para Martim de Sá, termina ali no Recanto Sandra, no Rio Guaxinduba, aquela área gigantesca, gigantesca área verde. Dá uma olhada no Google, vai dando zoom assim para trás, vocês vão ver que é uma área gigantesca, que dá para fazer turismo, dá para fazer lazer, lá tem peixe, tem capivara, dá para fazer esporte de aventura. Eu quero pedir isso aí, porque é uma das coisas que já estava no nosso plano de governo, mas lamentavelmente não foi possível, já começamos os estudos. Eu quero pedir encarecidamente, prefeito, que dê seguimento a isso, porque ali está mais uma enorme riqueza do nosso município, até para aqueles que estão no entorno, por exemplo, o bairro Santa Rosa, tão pobre, pode ser resolvido. Aquela área pode ser sustentável, gerar riqueza para o município e resolver os problemas que estão no seu entorno. Esse é um pedido. Segunda